E aí, galerinha, Rodrigo Cusini falando, tudo bem? Espero que sim. Eu preparei aí mais um conteúdo especial para vocês aí do módulo de chapa metálica do SolidWorks, conteúdo exclusivo desenvolvido pela minha pessoa. Então, vamos lá. Eu já estou com o SolidWorks aberto aqui. Vou criar um novo documento aqui, uma nova peça. Partindo do zero na guia aqui de esboço, a gente vai trabalhar hoje com perfis. Selecionar um plano aqui, plano qualquer. Esse plano de perfis você pode ser, é muito utilizado para fazer perfis, perfil U, perfil C, perfil Z, perfil em L, vários tipos de perfis dobrados. Eu vou fazer um perfil aleatório aqui, meio fora do padrão, apenas para identificar aí algumas, identificar não, para poder utilizar alguns comandos aí. Depois vocês podem aplicar eles no desenvolvimento de outras peças. Eu quero passar mais o conceito do comando mesmo. Então, dimensionando a peça aqui, ó, 100, essa aba aqui de 50, ele tá de pé aqui, não tá travado, mas eu vou travar. Clico na origem, na linha, ponto médio, travei aqui. Eu poderia fazer essas abas iguais, mas eu vou fazer diferente só para mesmo questão de mostrar a usabilidade do desse comando. 150 aqui. Aqui eu vou botar com 75 e aqui 35. Confirmo meu sketch, já está em preto, totalmente definido. Vou fechar meu sketch aqui. Vem para o ambiente de chapa metálica. O comando flange base. Vou clicar no sketch. Automaticamente ele já vai converter. Questão de direção aqui, são conceitos básicos do SolidWorks. Escolher o plano médio. Aqui eu vou dar o comprimento da minha peça. Eu vou colocar aqui 350 milímetros. Agora aqui é um negócio interessante de mostrar para vocês. Aqui, ó, parâmetros da chapa metálica. Aqui no caso vai ser a espessura da minha chapa. Já veio a espessura que eu queria, 3,16. Digita em polegada. Dou um Enter, ele converte. Certo? Aqui, ó. Você pode ver que tem a linha do meu esboço e ele dá um preview aqui do material. Aqui ele jogou o material para dentro, então aqui eu tenho a minha dimensão certa. E nesse pedaço aqui, como ele jogou o material para fora do perfil, ou seja, eu vou ter aquela, aqui eu vou ter a dimensão minha mais duas espessuras de chapa. Nessa altura aqui eu vou ter a minha dimensão mais uma espessura de chapa e mesma coisa aqui. Se eu inverter, ele joga ao contrário. Por quê? Porque não é um perfil simétrico. Se ele fosse simétrico, ele jogaria tudo para dentro ou tudo para fora. Aqui ele joga uma parte para dentro e uma parte para fora. Isso aqui foi feito mais propositalmente para mostrar mesmo. Raio de dobra aqui vou deixar 5. A chapa de aço 1010-1020 é o mais indicado. Confirmo aqui. Ele cria o meu perfil. Posso alterar ele a qualquer momento. As minhas medidas. Tanto com dois cliques em qualquer parte da superfície aqui. Eu posso alterar aqui o comprimento. 350, posso jogar aqui para 400, ele aumenta.
Bom, vamos lá então. Vou mostrar para vocês hoje o comando flange de aresta. Esse comando, como que ele funciona? Clicando no comando aqui, ele vai me pedir uma aresta. Aqui, ó, eu tenho marcado a opção usar raio pré-determinado. Ele vai usar o raio que eu usei anteriormente na minha chapa, certo? Vou clicar aqui, ó, flange de aresta, vou indicar uma aresta para ele. Cliquei na aresta, soltei. Vou levar o mouse para cima ou para baixo, é o que vai dar a direção da minha aba. Vou levar para baixo, clico no lugar qualquer da tela e venho aqui na minha guia. Eu tenho aqui essa caixa na qual eu vou digitar o tamanho da minha aba, no caso aqui 50 mm. Ah, 50 está muito grande, vou pôr aqui 40 mm. Aqui eu tenho essas três opções, que seria basicamente o quê? Esse 40, nessa primeira opção aqui, ele é contado do centro do raio até a face. Essa segunda opção aqui, ó, toda hora que eu clicar nela vai diminuir. Quer dizer, aumentar, né? Porque jogo o 40 só nessa parte reta aqui, desconsiderando o raio. E essa terceira opção, ele considera faciando aqui a minha chapa, aqui de cima até aqui. Essa terceira opção é a mais indicada porque é onde o pessoal da produção, quando for produzir a peça, ou um fornecedor seu, vai usar a referência para medir. Então é mais indicada aqui. Só que aqui a gente pode ver que ele criou a chapa, a dobra para dentro da aresta. Que no caso é essa outra opção aqui. Eu tenho essa segunda opção de criar a flange faciando com a aresta. A terceira opção de criar após a aresta no centro ou tangenciando ela. Eu gosto. Bom, eu vou usar essa opção aqui, ó, para dentro do corpo da peça para mostrar um recurso do SolidWorks. Se eu desmarcar essa opção aqui, ó, aparar dobras e arestas, ele não vai fazer um tratamento de canto. Quer ver? Então vou desmarcar ela aqui e vou marcar essa outra flange. Marquei essa flange e marquei essa. Ele formou o quadradinho ali, legal. Vou digitar aqui 35. Ele recortou aqui, como elas estão no mesmo plano, ele já faz esse recorte aqui automático. Porém aqui, ó, como ela estava para dentro da minha aresta, e eu desmarquei aquela opção, ele não fez o tratamento de canto. Ou seja, quando eu planificar a minha peça, ela vai ficar com esse ressaltinho aqui, que pra, na hora do processo de dobra é ruim, não rouba medida, alguma coisa. Ah, mas como que eu faço? Se eu quiser tirar isso aqui facilmente, vou editar aqui, ó, minha aresta. Eu simplesmente vou marcar essa opção aqui, ó, que eu desmarquei aquela hora. Aparar dobras laterais. Marquei aqui, confirmo. Olha lá, ele já sumiu daqui, ó. Tanto daqui como daqui. Vou planificar minha peça. Agora a gente pode ver aqui, ó, que já ficou um negócio mais perto da realidade ali de se fazer. Porém, isso aqui é um alívio de canto que o SolidWorks faz automático. Não é o melhor. Na versão, o que era uma deficiência do SolidWorks. Agora, na versão
2016 e 2017, já tem esse recurso aqui, ó, de alívio de canto, que facilita muito. Então a gente já dá para fazer um alívio de canto aqui mais arredondado, quadrado, tem várias opções. Mas e quando não tinha? Quando não tinha, tinha que fazer manual, que eu vou mostrar na sequência aqui para vocês. Bom, aqui ó, que eu vou mostrar aqui. Aqui que acontece? Essa peça aqui, ó, ela ficou um canto bem aberto aqui, né? Então, o que que eu posso fazer aqui? Posso inserir um tratamento de canto aqui. E aqui, ó, canto fechado. Faces a estender. Essa. Automaticamente ele já pegou a outra. Ou seja, ele já pegou aqui a segunda opção. Ele vai estender essa e recolher essa. Vou confirmar aqui para vocês verem. Olha lá. Só que ficou um. Ele tirou o tratamento de canto, certo? Então, eu vou editar ela aqui, ó. A outra vai fazer ao contrário, essa terceira opção aqui. Ele vai estender essa e recolher essa. Só que ele continua excluindo meu tratamento de canto aqui. Então, eu vou editar aqui, ó. Se eu fosse uma caixa que eu fosse soldar, tratamento de canto mais indicado seria esse. Eu vou deixar as duas arestas aqui, ó. Esse um décimo aqui é a distância que vai ficar entre elas. Eu vou pôr aqui, vou mudar isso aqui pra 0,3. Tá, ficou as duas. Porém aqui ele não fez o tratamento de canto. O que eu vou fazer agora aqui? Quando ele não faz o tratamento de canto, e antes nas versões anteriores do SolidWorks, a gente tinha que fazer manual esse alívio de canto aqui, certo? Então como que a gente faria isso? Eu não vou conseguir fazer um corte aqui, porque eu vou ter uma face, duas, três. A hora que eu cortar uma aqui, essa outra aqui vai cortar. Se eu fizer um círculo, se eu fizer um corte reto, vai ficar um negócio estranho, um negócio feio. Então, o que que eu teria que fazer? Eu teria que planificar essa peça, certo? E fazer um círculo aqui e cortar as três arestas junto. Só que vocês podem ver aqui, ó, na árvore, quando eu planifico a peça, ela habilita o plano padrão. Se eu fizer um alívio de canto manualmente aqui na minha peça planificada, até fazer ele dimensionar aqui a 10 milímetros e cortar, eu fiz meu alívio de canto manualmente. Só que agora dobrar minha peça de novo, que eu tirei o planificado dela, esse alívio de canto some. Por que ele some? Ele está depois do plano padrão e eu não consigo jogar ele para cá de jeito nenhum. Então, o que que eu tenho que fazer quando eu quero fazer um tratamento de canto forçado aqui? Vou deletar aqui, ó, excluir. Vou marcar essa opção aqui, ó, excluir recursos absorvidos, que aí ele deleta tanto a filtre como o sketch ou o recurso e o esboço. Trabalhei muito tempo com a versão em inglês, então eu fico com as duas, falando as duas, nos dois idiomas. Escrevi aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou usar o comando desdobrar. Eu vou clicar nele, ele vai me pedir uma face fixa. Eu vou clicar nessa face aqui. E agora eu vou informar o SolidWorks onde tem as dobras. Eu posso informar manualmente, clicando nas curvas, certo? Só que eu teria que clicar em todas, ou ele tem essa opção aqui, ó, coletar todas as dobras, que me ajuda muito. Um simples clique, ele pega tudo, confirma, ele planificou a peça para mim. Vou parar o normal aqui, tá vendo?
O recurso de desdobrar ficou antes do plano padrão, que seria o planificado. Agora sim, consigo vir aqui com o meu esboço. Pegar aqui a fazer um círculo qualquer aqui, ó. Eu acho que se eu fizer ele aqui vai ficar muito grande. Vou pôr ele mais aqui no meio. Vou usar uma linha de centro. Vamos fazer ele aqui mesmo, só questão de demonstração mesmo. Aqui de 30 milímetros. Vou pedir para ele cortar. Cortou. Só que ficou esse cantinho vivo aqui. O que que eu faço? Coloco um rainho aqui, ó, para ficar um alívio. Legalzinho. Feito manualmente. Desculpa. Fiz ele um pouco maior aqui para poder exemplificar bem. Pode ver, ó, que desdobrar o corte que eu fiz ali de alívio e fillet estão antes do plano padrão. Então agora a hora que eu voltar a minha peça dobrada, ele vai continuar aqui. Então o que que eu tenho que fazer agora? Agora eu tenho que usar outro comando, que é o comando dobrar. Vou clicar nele. Ele já busca a mesma face que eu tinha usado anteriormente, como face fixa. Aí eu posso clicar manualmente nas dobras que ficam marcadas aqui pelas linhas bem fortes. Ou clicar aqui em coletar, mais fácil, né? Que é clicar aqui em coletar dobras. Coletar dobras. Confirmo. Aí ele dobrou a peça e ficou um alívio de canto legal aqui, tá? E a hora, e tudo isso ficou antes do meu plano padrão aqui. Então a hora que eu clicar em planificar, que eu for detalhar minha peça, que eu precisar jogar as duas vistas, eu vou clicar em planificar aqui, ó. Ele vai estar no alívio de dobra aqui bem do jeitinho que eu queria. Ok? Bom, pessoal, agora o que que eu vou fazer? Ah, mas eu comecei a projetar minha peça e eu esqueci, eu precisava colocar a aba aqui desse lado também. Agora eu vou forçar um erro aqui no SolidWorks, propositalmente, para poder exemplificar um outro assunto. Então o que que eu vou fazer? Tem duas maneiras, eu posso pegar o comando flange de novo e inserir as arestas aqui. Ou eu posso simplesmente editar esse daqui, ó, aquele primeiro comando que eu pus lá atrás. Ah, esse aqui não. Opa, peguei errado. Desculpa aí, pessoal. Eu posso editar esse comando aqui, ó, que foi o primeiro que eu coloquei. Vou editar ele, ó, botão direito do mouse. E vou inserir aqui abinhas aqui também. Inserir aqui minhas abas. Ele busca as mesmas referências do outro lado. Certo? Aqui ele buscou um tratamento de canto aqui aleatório. Esse recurso aqui eu não consigo fazer os dois lados, porque são as faces estão em lados distintos. Então, se eu quiser fazer um tratamento de canto aqui, eu preciso usar o recurso novamente. Escolho esse, escolho uma face. Ele já me dá o alívio. E volto aqui. Agora, o que que vai acontecer? O SolidWorks, não só saber, o importante do SolidWorks não é apenas saber usar os comandos, é você entender o cada comando faz e porque ele às vezes ele gera algum erro. Agora aqui, ó, eu preciso editar esse meu corte aqui para poder colocar ele aqui também, né? Então vamos lá, clicar no botão direito aqui, ó, vou abrir o meu esboço,
Clique em editar. O que que o SolidWorks fez? Ele desdobrou a minha peça, porém ele não desdobrou essas abinhas aqui que são novas. Por que desdobrou? Porque quando eu dei o comando coletar, quando eu usei o comando coletar e cliquei no botão coletar todas as abas, essas abas aqui não existiam para ele. Então ele não coletou elas, certo? Agora que eu vou voltar aqui, pessoal, o que que eu vou ter que fazer? Clicar com o botão direito aqui no meu desdobrar e atualizar ele, né? Eu clico aqui, ó, coletar todas as dobras. Pode ver que vai aumentar mais umas dobras aqui, ó. Aumentou. Ok. Agora ele deu erro. Por que ele deu erro? Aquele erro do canto fechado. Então o que que eu faço, ó? Vou pegar aqui, pessoal. Subo isso daqui para ele parar de me atrapalhar um pouquinho. Ponqueiro, fazer a mãozinha. Subo ele aqui para ele desabilitar esse canto fechado. Certo? O comando dobrar. Eu também preciso coletar as dobras novas. Dei um OK aqui. Agora sim. Eu consigo editar o meu esboço aqui para fazer o quê? Ah, esse aqui tá diferente do outro. Acho que eu deixei de forma diferente o tratamento de canto lá. Mas tudo bem. O conceito é o mesmo. Vou clicar aqui, vou falar que esse círculo é igual a esse. Aqui eu não vou poder pôr ele aqui porque ele vai ficar pra fora. Que a hora que eu pôr o raio, ele vai fazer um raio menorzinho. Então o que que eu vou fazer? Vou deslocar ele um pouco. Vou traçar uma linha. A linha de construção aqui, ó, daqui aqui. E no meio dela aqui, o meu círculo. Vou falar que esse círculo é igual a esse. Ok? Vou dar um rebuild aqui. Ele já dobrou minha peça. Tá com pressa, nem esperou eu colocar o meu rainho aqui bonitinho. Vou pôr aqui tratamento de canto, coloquei meu rainho bonitinho. E ficou aqui o tratamento de canto aqui, legal. Igual da outra peça. Agora eu vou puxar para baixo aqui, ó. Ele aceitou o tratamento de canto, ficou um pouquinho diferente, por quê? Porque eu acho que o círculo tá pequeno. E o raio tá ficando fora. Mas tudo bem. Era só pra passar mesmo mais o conceito, né? Do que fazer. E agora, se eu não quisesse. Isso aqui é o modo que a gente fazia antes da versão 2016, né? Quando não tinha tratamento de canto. Agora, se a gente pegar na versão nova, vou suprimir isso aqui, ó. Suprimir, certo? Que eu vou fazer aqui agora? Vou pegar com o SolidWorks alívio de canto. Vou pedir para ele coletar todos os cantos. Aí ele já achou. O grande problema de você pedir para coletar cantos é isso, ó. Ele não pega em todo lugar. Que nem aqui que o SolidWorks colocou um alívio automático já e fez aquele tratamento de canto simplesinho. Ele não pega, certo? Aí aqui eu tenho as opções: retangular,
circular de ruptura, que é o de que rasga, o oblongo e o arco com distância. E aí eu coloco o diâmetro que eu quero aqui, ó, o diâmetro de 30, a distância de 30 com diâmetro de 25. Aí é o mesmo recurso que eu tinha feito anteriormente lá, ele me faz aqui com um único recurso. Eu não preciso fazer todos aqueles lá de tratamento de canto, desdobrar, cortar, fazer o raio, dobrar de novo, desdobrar, dobrar e fechar. Então ele já fica aqui, ó, já faz automático. Só que aí ele não coloca aqui onde o SolidWorks já deu aquele, fez aquele pré-tratamento. Bom, basicamente seria isso, essa segunda videoaula. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa segunda videoaula. Quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve, marca o sininho lá para receber o aviso de notificação dos vídeos. E até uma próxima. Valeu, até mais.